Sem aglomeração, mas com muita animação, o Balanço Geral nos bairros levou diversão para todo mundo em casa. Teve gente que há muito tempo não aparecia por aqui e aprontou a maior confusão ao lado de Oloares Ferreira. Sexta-feira, um dia sábado. Já é sábado. Rapaz, mas eu tomei, né? É sábado, dia de Balanço Geral dos bairros. E como sempre, convidados especiais brilharam na telinha da Record TV. A dupla Maurício Eduardo cantou velhos e novos sucessos. Eu sei que eu não tenho direito de cobrar, mas espera aí, nem terminei de falar. Você aceita ser meu ex? Esquema pra ser o meu novo amor. E o sorteio dos prêmios começou pelo presentão da construção da Irmão Soares. A ganhadora, Maria de Lourdes Rosa de Godói, do setor Colina Azul em Aparecida, vai usar o prêmio para dar aquela boa reforma na casa inteira. Tivemos uma vencedora, hoje foi mulher. Na verdade, assim, já me contaram que as mulheres, geralmente elas dominam os sorteios por aqui, né, gente? Por que será que nós mulheres dominamos o sorteio? Pois é, elas participam mais, né? Na verdade, quem manda na casa é a mulher, né, Débora? Então, melhor ela ganhar para não dar confusão. Quem falou foi o Divino Eterno. Já a Sandra Ferreira da Silva de Trindade começa a imaginar o enxoval dos sonhos que vai decorar toda a casa. Ela vai poder escolher os produtos das lojas Bem Me Quer. Parabéns. Qualquer uma das nossas 4 lojas para fazer as compras. Que bom, Thaís. E pode ir tranquila com o tempo que você vai ficar lá o dia inteiro escolhendo. E o sonho de cursar o ensino superior será uma realidade para Paula Cristina de Souza Lopes. Ela ganhou da Uni Evangélica o curso completo que ela vai escolher. Ela pode escolher qualquer um curso EAD, né? Qualquer um dos nossos cursos à distância. Nós temos, como eu disse, várias oportunidades. São mais de 20 cursos preparados para receber o telespectador do Balanço Geral. E quem estava precisando de uma forcinha com as despesas em casa era a desempregada, a Débora Vitória César Álvares, de Aparecida. Ela ganhou um ano de compras grátis na rede do supermercado Tatico. Parabéns, que você possa aproveitar esse um ano de supermercado grátis por conta da rede Tatico. Tudo que você precisar durante esse um ano, você vai poder levar para a sua casa. E foi assim o Balanço Geral nos bairros do mês de agosto. Com segurança, seguindo todas as regras contra a Covid-19, porém, com aquela saudade de estar pertinho de você. Mas em breve, a gente se encontra. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher. A flor da noite da boate azul.